Comandante Geral Penitelli, Comissário Faustino da Costa, considera papel UPF importante e controla movimento ilegal. Comissário Faustino da Costa, até o assunto, né? Leu esse discurso, banheira participa e a cerimônia de lançamento a tur fatuk da huluk posto UPF e a batu gadem. Faustino da Costa considera unidade de patrulhamento e a papel ida nebe as teves, laus deit controla passagem ilegal, mas vemos controlo surto COVID-19 e a tine ring rua rua no lorecing ida. Unidade de patrulhamento fronteira e a papel ida as teves, laus deit e a controla de passagem ilegal e a fronteira. Mas bem, íamos controlo a propagação pandemia surto COVID-19 nenia, no combate a crime transnacional. Halo apreensão, ba ema no sasang, ia 2021, makamutu 488 casos, no nacionalidade, maioria timoroang, estrangeiro, hamutu 23 pessoas, nos prendemos sasang uyuing, ahu husi gazuel, 3.500 litros, cigarro, 815 toneladas, 1.110 foguetes. Atmos, e atividades da selo, inclui importação, transportes e equipamentos eletrônicos ira, neve ilícitos, mais Timor-Leste. Dadaungne, membro unidade de patrulhamento fronteira, laos det coloca e abatu gade mota in, mas be coloca mos e a fronteira suai mota masing, no e a fronteira oikusi. Napolan Sever, GMN.